Shalom! Você está no podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Aqui é o Davidson Bignon. Eu sou mestre em Ciências da Religião, professor de Exegese Bíblica no seminário, pastor congregacional e também publisher editorial. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Muito bem, então assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Você poderá me dar uma força me ajudando a ampliar o alcance com os estudos bíblicos de qualidade na internet. Shalom, eu sou o pastor Davidson Bignon. Eu sou mestre em Ciências da Religião, pastor congregacional, sou teólogo, professor de hebraico bíblico e exegese do Antigo Testamento. Sou também escritor, licenciado em Letras e Literaturas. Integrei também a equipe de revisores da Bíblia de Estudo Matthew Henry, que é publicada hoje pela Sociedade Bíblica do Brasil. Também sou publisher da editora Contextualizar e eu posso ajudar você caso você queira publicar algum livro cristão e você não saiba como fazer. Para mim é uma grande alegria estar aqui com você para mais um vídeo aqui onde você poderá perceber como devemos procurar estudar a Bíblia. Será que existe um método interessante? Será que existe um método importante que nos ajude a, de fato, compreender o que a Bíblia nos ensina? Sim, existe. É claro que o nosso vídeo aqui não será exaustivo, mas serão dicas importantes que você poderá receber para que você possa ter mais proveito no seu estudo da Bíblia. Sempre lembrando-se de que a Bíblia não foi feita para ser lida apenas, mas ela foi feita para ser estudada. E é muito importante que você entenda essa verdade. Você precisa se esforçar para compreender a Bíblia porque ela tem um distanciamento histórico, cultural, linguístico. E tudo isso você precisa resgatar quando vai fazer um estudo bíblico. Por isso que eu tenho também um curso muito especial na internet em que eu ajudo você a compreender a Palavra de Deus. Então dê uma olhadinha aqui na descrição deste vídeo. Muito bem. Como conseguir ter uma rotina de estudo bíblico que seja proveitosa, que seja abençoadora, que possa de fato trazer proveito para o meu conhecimento da palavra, né? Porque o conhecimento da palavra não é apenas por uma questão de curiosidade, mas pelo fato de a Bíblia ser a palavra de Deus, ela, na verdade, ela tem muito a me ensinar, porque o que ela vai me trazer como conhecimento sobre Deus, isso pode mudar radicalmente a minha vida. Então é por isso que eu preciso saber exatamente o que a Bíblia diz sobre determinado tema, especialmente um tema espiritual que vai mexer tanto assim com a minha vida prática. Então, conseguir uma rotina de estudo bíblico nem sempre é uma tarefa muito fácil, já que a falta de foco, a procrastinação e outros aspectos também podem atrapalhar a criação do nosso hábito de leitura da Bíblia. Então, saber como estudar a Bíblia ajuda a evitar que distrações atrapalhem os nossos estudos. A leitura da Bíblia, sem qualquer ordem ou objetivo, pode trazer também benefícios, é claro. Porém, quando um plano é feito, é mais fácil conseguir estabelecer o hábito de tirar lições proveitosas. Portanto, busque maneiras de organizar os seus estudos bíblicos para então extrair o máximo de conhecimento. E nesse vídeo vamos tratar disso, sobre um pouco do método de estudo bíblico que seja muito prático e abençoador para a sua vida,
E também falaremos um pouco sobre como tirar proveito de algumas Bíblias especiais chamadas de Bíblias de Estudo. Mas antes eu quero mostrar para você e quero comentar com você sobre o meu livro, o livro Revelações Originais do Salmo 23. Neste livro, o conhecido Salmo 23, que todos sabem de cor e recitam em várias situações da vida, ele além de muito bonito, além de belo e muito poderoso também em tudo o que ele nos ensina, o Salmo 23 ele tem mensagens poderosíssimas quando você consegue analisá-lo à luz do seu idioma original, o idioma hebraico. Então, nesse livro, Revelações Originais do Salmo 23, eu procurei, palavra por palavra, versículo por versículo, no seu sentido original em hebraico. Tudo simplificado, naturalmente, escrito em português, para que você entenda. E, inclusive, você poderá, através deste livro, ter acesso a várias versões da Bíblia, inclusive em outras línguas, e perceber numa versão em português hiperliteral o que de fato está escrito ali, inclusive comparar essas versões para saber se são versões confiáveis ou não no que diz respeito à tradução feita do Salmo 23. É um livro que vale a pena, você pode fazer contato comigo, seja pelo site da editora Contextualizar, www.contextualizar.com.br, ou mesmo fazer contato diretamente comigo para saber mais informações sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. E caso você queira ter uma degustação do livro antes de você fazer contato comigo diretamente, você pode acessar o site da editora Contextualizar, que está aqui na sua tela, e você pode baixar gratuitamente uma degustação em PDF. Vai ser uma bênção se você puder compartilhar, então, esse tipo de estudo e conhecimento, como eu trago aqui no livro, com os seus amigos, se você for pregador ou pregadora, você pode, inclusive, usar nos púlpitos todas as pepitas de ouro que eu descobri e estou dividindo com você através do livro Revelações Originais do Salmo 23. Mas então vamos agora para o nosso conteúdo principal do nosso vídeo. Eu quero primeiramente dar para você algumas dicas para estudar a sua Bíblia. Muitas vezes você tem aquela sensação, como tantos outros em nosso país, tem aquela sensação de ler o texto, de tentar estudar, tentar compreender o que o texto diz, sem que de fato possa compreender tudo o que está escrito ali. Claro que o uso de uma versão que seja mais fácil de se entender, ela ajuda bastante. Mas nem sempre você terá o recurso de uma versão mais facilitada. Você precisará, portanto, usar de ferramentas especiais para que você compreenda a sua leitura e o seu estudo da Bíblia. Então, algumas dicas práticas para você. A primeira delas é: leia propriamente a Bíblia, claro. Parece que eu estou chovendo no molhado aqui, né? Mas é claro, se você quiser conhecer a Bíblia, precisa ler a Bíblia com bastante cuidado, com bastante temor a Deus. Faça isso em espírito de oração, buscando em oração a resposta que Deus vai te dar a alguma questão que você vai trabalhar no seu estudo bíblico. Então, quando você for ler a Bíblia, você também precisa seguir aqui a segunda dica, que é definir um horário melhor. Um horário melhor, um local também e um tempo de estudo de qualidade. Porque não adianta você querer compreender certas passagens mais complexas da Bíblia gastando apenas, sei lá, 10 minutos, 20 minutos. Dependendo da passagem, você vai ter que fazer um estudo mais profundo. Quem sabe até levar dias para poder desvendar o sentido de um versículo. Então, leia a sua Bíblia e também defina um horário especial que você tenha bastante conforto em termos de tempo, né, para poder ler a sua Bíblia, um local também adequado para a sua leitura, para o seu estudo, talvez um local como a biblioteca, por mínima que seja.
que seja um local onde você possa ter algum conforto também. Acesso rápido e fácil ao material que você tem de pesquisa. Então, você deve buscar um horário definido para poder fazer o seu estudo, um local específico e também separar um tempo de estudo com qualidade. Não é fazer nada às pressas, entendeu? Mas é de fato levar o seu estudo bíblico a sério. Você também precisa organizar planos de estudo, como está aqui na dica número 3. O que significa organizar um plano de estudo? Você pode, por exemplo, dependendo do seu objetivo no estudo, você pode fazer um estudo de personagens. Então você escolhe um personagem e começa, do ponto de vista cronológico, o seu estudo do início, meio e fim da vida desse personagem. Mas você pode também fazer um estudo que seja temático. Ou seja, abordar tudo o que a Bíblia fala sobre um tema específico. Então, essa abordagem na teologia nós chamamos de abordagem sistemática. Então, você vai buscar em livros de teologia sistemática material que te ajudem com o estudo mais aprofundado, buscando inclusive os aspectos teológicos do seu estudo bíblico. A quarta dica aqui é intercale livros longos e curtos. Isso aqui também ajuda na sua leitura e no seu estudo. Começando com uma epístola grande, como Romanos, por exemplo. Depois que terminar Romanos, você intercala com um texto pequeno. De repente, uma epístola pequena de Paulo, ou então um livro do Antigo Testamento, como Jonas, que também é pequeno, ou o livro de Esther. Enfim, procure mesclar. Livros longos e curtos para que você possa também ter aquela sensação tanto de um livro longo que foi vencido no seu estudo, quanto também um livro pequeno que você consegue resolver com mais rapidez, né? Bom, a quinta dica é criar um caderno de estudo bíblico. Sim, separe um caderno. O caderno hoje em dia não é tão caro assim. Você pode comprar um caderno com uma caneta, um lápis. Se for usar o lápis com uma borracha também, para que você possa apagar qualquer coisa que tenha errado. E então você pode, nesse caderno, fazer as suas anotações de estudo bíblico. Isso é importante. É uma dica bem simples, na verdade, né? Mas ela é muito importante para que você possa ter como anotar o que você descobre nos seus estudos bíblicos. Então, crie-se um caderno de estudo bíblico para você. A sexta dica é prepare-se espiritualmente. Envolve aqui oração, envolve também uma vida de santidade, de pureza. Então apresente-se diante de Deus com pureza de coração, com a sua vida devocional em dia, porque você não está estudando qualquer livro, você está estudando a palavra de Deus. E conhecer a palavra faz toda a diferença na sua vida. Então, prepare-se sim espiritualmente, tenha uma vida devocional e espiritual adequada para o estudo que você vai fazer da palavra de Deus. Você está lidando com o Deus que é santo e com o livro que também é santo. Então, é preciso que você leve a sério o seu estudo e a sua vida devocional em santidade perante o Senhor. A sétima dica é invista em ferramentas de apoio. Sim, você pode usar ferramentas gratuitas. Geralmente existem aplicativos na internet para o celular ou para o seu computador e você pode baixá-los gratuitamente e usar esse material. Também tem muitos sites especializados em Bíblia, inclusive nas suas línguas originais, que é o hebraico, o aramaico e o grego para o Novo Testamento. Então você pode simplesmente consultar esses sites, baixar os aplicativos gratuitos e ter um estudo bíblico abençoado na sua vida. Então, invista nessas ferramentas, tanto as gratuitas da internet, quanto também livros, apostilas, cursos online que são pagos. Você pode fazer, inclusive, assinatura de congressos, por exemplo, como o Congresso da Fiel, enfim. Você tem muita possibilidade de conteúdo para você pesquisar, para você estudar e ter então ferramentas de apoio. Invista nessas ferramentas, seja investindo dinheiro ou, se você preferir usar as ferramentas gratuitas, invista tempo para
para estudá-las, também para saber usá-las, né? A oitava dica, analise o contexto. Isso aqui é muito importante. Não há como fazer um estudo bíblico sem que você leve em conta o contexto de uma passagem qualquer. Especialmente as passagens que nós chamamos em hermenêutica, que são passagens obscuras, cujo sentido você precisa pensar e repensar, quem sabe até comparar com outros versículos que tratem da mesma temática, para que você possa compreender, talvez, o sentido do que está ali. Mas o fato é que você pode simplesmente olhar o contexto imediato daquela passagem. Às vezes, a resposta que você procura está justamente no contexto da mensagem, daquela passagem. Ou até mesmo o contexto mais remoto, mais longínquo, não é? Como o capítulo inteiro de um livro, às vezes até o livro inteiro. Você buscando o contexto dessa passagem, portanto, pode te ajudar a compreender certas nuances que você ainda não entendeu quando fez a primeira leitura da passagem, do versículo ou do texto maior, não é? Bom, a nona dica, invista no estudo das línguas originais. Isso se for possível para você, claro. Há pessoas que não têm tempo, não têm também interesse, ou não têm aquele sentimento de necessidade de estar buscando os originais, não é? Nós já falamos aqui o quão interessante é você entender as línguas originais dentro do possível. Existem muitos cursos gratuitos, inclusive, na internet, ensinando, por exemplo, a você estudar o hebraico, o aramaico e o grego, koiné, que é o grego do Novo Testamento. Então, você tem aqui essas três línguas originais, hebraico e aramaico para o Antigo Testamento e grego para o Novo, grego koiné, grego popular. Mas o fato é que você, se você investir tempo, o mínimo que seja, para conhecer um pouco mais das línguas originais da Bíblia, porque ela naturalmente não foi escrita em português. Ela teve todo um processo de trabalho, de escrita e reescrita ao longo de muitos anos, muitos séculos. E você pode simplesmente, ao compreender um pouco mais as línguas originais, você pode de verdade compreender o estudo bíblico de modo muito mais abrangente, muito mais seguro também. Esse é um trabalho de exegese. Eu também tenho um curso que eu ensino a você a estudar e aprender a fazer uma exegese bíblica exemplar de acordo com os profissionais, né, do estudo bíblico. Então você pode conhecer o meu curso clicando no link que está também na descrição deste vídeo. Muito bem, a décima dica, leia mais de uma versão da Bíblia. Ela é muito aplicável para aquele que não tem conhecimento ainda do hebraico, aramaico e grego. Então, se você não tem nenhum tipo de conhecimento das línguas originais, você vai ter que contar com as versões. E não apenas as versões em uma língua em português, mas tem também várias versões em português da Bíblia. Você tem, por exemplo, as versões de Almeida, Revista e Corrigida, Atualizada, Almeida Século XXI. Você tem também outras edições, né, da Bíblia de Almeida ao longo da história. Você pode gostar mais de uma ou de outra, como a Almeida Antiga da Imprensa Bíblica Brasileira, enfim. Você pode simplesmente variar as versões. Você tem também agora a Nova Versão Internacional, Nova Versão Transformadora, a Bíblia Viva. Você tem também, inclusive, paráfrases da Bíblia, como A Mensagem, feita originalmente por Eugene Peterson. Você tem várias versões. Você tem a King James atualizada, a Bíblia King James também, fiel, 1611, em português, lançados pela editora PV Books. Então é muito interessante você ter um cabedal de versões, inclusive versões em outras línguas que você tem algum domínio, por exemplo, inglês ou espanhol, ou ainda versões também de outras religiões, como as Bíblias católicas, Bíblias judaicas, que são muito importantes. Por exemplo, eu gosto muito da Bíblia Judaica Completa, que é publicada pela Editora Vida, uma editora evangélica. Mas ela tem o pano de fundo resgatar essa parte histórica e até cultural
do judaísmo. Então é interessante você compreender e usar essa Bíblia, né, nos seus estudos também. A Bíblia judaica completa, e tem tantas outras também, católicas, judaicas, tem até mesmo a Bíblia, que é a edição do Novo Mundo, né, das Escrituras Sagradas, daquele grupo, né, chamado de Testemunhas de Jeová. Vale a pena você ter para comparar também. Enfim, não falta material de comparação, inclusive aplicativos, que você pode baixar esse aplicativo e ter várias versões ali no seu celular. Eu recomendo que você possa conhecer e baixar o aplicativo YouVersion. Ele é gratuito, você pode baixar e pode ter também várias versões da Bíblia num único aplicativo, e é tudo de graça. Então você pode ter um bom material para consulta com várias versões diferentes, também usando esse material. A 11ª dica: complemente a leitura bíblica com outros livros também. Aí vem livros de arqueologia, livros de comentários da própria Bíblia, Bíblia de estudo, que nós falaremos um pouco mais à frente. Enfim, você pode usar muito material, material teológico, vários materiais que vão trazer comentários importantes e vão te ajudar, te auxiliar no seu estudo bíblico. Por fim, a 12ª dica, é a última que eu quero compartilhar com você: aplique a Bíblia à sua própria realidade. É claro que você precisa ter cuidado, porque quando alguém faz a ponte direta entre um texto bíblico diretamente para os tempos atuais, sem considerar o contexto bíblico, sem considerar o contexto literário, o contexto histórico-cultural, isso pode trazer problemas. Então, aprenda também a aplicar a realidade, a sua própria realidade, o seu estudo bíblico, mas usando critérios de estudo que sejam mais coerentes, que sejam também seguros, para que você possa fazer essa ponte e então aplicar na sua vida, tá bom? Quando você estuda comigo exegese, quando você estuda comigo a hermenêutica, que é a arte de interpretar a Bíblia, você consegue compreender bem isso. Sobre esse ponto, eu também tenho no meu canal do YouTube uma playlist completa com várias aulas sobre hermenêutica, que é a arte de interpretar a Bíblia, e também sobre homilética, que é a arte de pregar a palavra de Deus. Então, se você quer interpretar melhor a sua Bíblia e você também tem interesse em pregar, se você já é um pregador ou pregadora, seja um pregador leigo, pregadora leiga, ou até alguém que já fez o curso, essa playlist vai te ajudar. A playlist sobre o Seminário Relâmpago, que você vai achar em meu canal do YouTube, e é de graça para você ali, tá bom? Podcast Exegese e Exposição. Exegese on demand para você. Shalom, aqui é o Davidson Pignon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Shalom! Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Bignon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Bignon nos traz uma tradução correta do Salmo, e uma interpretação sóbria,
sem exageros dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Muito bem, chegamos então agora à segunda parte do nosso vídeo, onde eu quero tratar com vocês também algumas dicas para que você possa aproveitar melhor a sua Bíblia de estudo. O propósito de uma Bíblia de estudo é ajudar você a entender as Escrituras mais claramente, à medida que você a lê de acordo com a corrente teológica que cada uma Bíblia dessa segue. Ela geralmente contém notas para a interpretação bíblica, introduções, livros para fornecer contexto e mapas para imagens visuais de alguns locais também. Aqui envolve, né, conhecimento até de geografia bíblica. Quatro detalhes que você deve considerar antes de ler ou comprar uma Bíblia de estudo. E aqui vem as dicas preciosas que eu quero dar para você. O primeiro detalhe, observe a linha horizontal que está entre o texto bíblico em si e os comentários embaixo. Por que é importante você levar em conta essa linha horizontal? Porque ela demonstra para você que o que está acima da linha é o texto bíblico, ainda que numa tradução. Mas é a palavra de Deus revelada completamente ali, com alguns recursos, como por exemplo a comparação de outras passagens que são parecidas, com notas de rodapé que dizem respeito às escolhas de tradução que a equipe, né, de tradução fez. Mas o que está abaixo dessa linha é o que é o comentário do autor ou da equipe, né, que fez essa Bíblia de estudo. Então, tudo que está ali não é palavra de Deus, mas é a opinião de alguém, que você pode concordar ou você pode discordar. Então, leve em conta essa linha horizontal. Ela vai te ajudar a, de fato, escolher o caminho melhor. E quem sabe você vai concordar ou não com o autor das notas que você está lendo nessa Bíblia de estudo, tá bom? Uma segunda dica que eu também quero te dar é: faça mais do que apenas ler as notas. Ou seja, você precisa comparar as versões da Bíblia que está ali. Se tiver todas as referências bíblicas de outras passagens, que sejam referências cruzadas, faça a leitura delas, compare as versões, vê se está tudo batendo direitinho. E também, se você tiver recursos outros, além da sua Bíblia de estudo, que você possa também aproveitar esses recursos. Procurar lá um livro de história, um livro que trate sobre cultura bíblica. Procurar, portanto, comentários bíblicos também que sejam interessantes, que sejam seguros para você consultar. Enfim, tem muito recurso que você pode usar. E você não precisa apenas ficar preso às notas da Bíblia de estudo que você escolheu usar. É claro que se você puder ter mais de uma Bíblia de estudo ao mesmo tempo, para você também comparar as notas além das traduções, isso também ajuda. Aí você vai ter que mesmo investir um valor nas Bíblias de estudo que existem no mercado. Eu recomendo bastante a Bíblia de estudo Nova Almeida Atualizada. A própria Bíblia de Estudo Almeida, a antiga, também é boa. Recomendo a Bíblia de Estudo NVI. A Bíblia de Estudo Palavra-Chave, para que você possa ter um material também para estudar as línguas originais da Bíblia. Ela é completa em termos de dicionário, de dois dicionários que tem ali, um dicionário de hebraico e de grego, que é muito interessante para quem estuda a Palavra de Deus. Também recomendo a Bíblia de Estudo NVT, por exemplo, ou a King James
A Bíblia de Estudo King James Fiel, ela é excelente também, com os comentários Roma, que são muito bons. Enfim, não falta a Bíblia de Estudo no mercado. Você pode escolher a que mais te interessa, dependendo da linha editorial, que é a Bíblia que você está de olho, está seguindo, né? É bom que você leve em conta isso também, para que você não compre uma Bíblia de Estudo, por exemplo, que fale de que tenha o foco, né? Uma visão escatológica que seja, por exemplo, diferente da sua. Ao menos consiga uma que explique todas as correntes escatológicas, seguindo esse exemplo, para que você então possa escolher a que você mais se adequa e mais entende ser a verdadeira. Enfim, tem muitas Bíblias de estudo e você precisa fazer mais do que simplesmente ler as suas notas, mas fazer um estudo diligente, adequado. E também é responsável, né, de tudo o que você está lendo e buscando nessa passagem do seu estudo. A terceira dica, veja mais uma Bíblia de estudo. Olha só, né, acabei adiantando aqui alguma coisa, mas tenha mais de uma Bíblia, se possível. Vai comprar um devagarinho, né? Entenda que você precisa investir tempo e dinheiro para que você tenha um estudo bíblico de qualidade. Não vai comprando qualquer Bíblia de estudo que você recebeu a propaganda e ficou encantado com ela. Simplesmente faça um estudo, faça comparações, elenque as Bíblias em ordem de importância, em ordem de interesse seu. Então vai comprando dentro dessa ordem, parcelando se for necessário, mas cuidado, né? Não vá se complicar financeiramente. Mas se você tiver o interesse de fazer um estudo sério da palavra, você vai sim precisar investir algum dinheiro também em materiais importantes. A quarta e última dica para uso de Bíblia de Estudo: uma boa interpretação trará glória a Deus. Sim, você precisa interpretar corretamente o texto. Não é só ler e jogar para frente, né? Como se uma leitura simples e direta resolvesse. Não, você precisa interpretar. Por isso você está interessado nesse vídeo. Por isso você também está interessado em saber qual Bíblia de estudo você pode comprar. É claro que eu não vou dizer aqui qual que você vai comprar, né? A escolha será sua. Mas eu preciso mostrar para você o quão importante é você ter uma consciência mais aguçada para escolher a Bíblia de estudo que seja mais adequada para você. Depois você vai escolher a segunda Bíblia de estudo mais adequada e você vai aos poucos então montando uma biblioteca com o tanto de Bíblias de estudo que você conseguir se organizar para adquirir. Vale a pena você conhecer esse material e especialmente dar ênfase também nos comentários da Bíblia. Há muitos comentários bons de um volume só, de vários volumes, enfim. Faça a pesquisa e você vai achar muito material de excelente qualidade. Para concluirmos o nosso vídeo e não ficar tão longo assim, agora que você entendeu o que é uma Bíblia de estudo, pode começar a procurar pela opção que mais te agrada. Procure então se preparar para ter uma Bíblia de estudo, um comentário, enfim, algo que te ajude. E se você estiver estudando o Salmo 23, mais uma vez, eu quero lembrar a você. Nesse meu livro aqui, que é um comentário exegético, versículo por versículo, palavra por palavra, do Salmo 23, à luz da língua original em hebraico. Se você ler esse livro aqui, você vai entender a importância de tudo que eu te ensinei aqui nesse vídeo sobre o estudo bíblico bastante adequado, bastante sincero, usando bastante ferramentas, né? Aqui você vai ver. Bom, essa ferramenta aqui vai ser importante para você entender o Salmo 23 em toda a plenitude da sua revelação original em hebraico. Então, eu convido você a baixar gratuitamente a degustação desse meu livro lá no site da Editora Contextualizar, que está aqui na sua tela. E, além disso, se você se interessar de verdade pelo que viu ali, você pode entrar em contato e fazer a encomenda do seu livro. E vai ser uma bênção para a sua vida espiritual. Além desse livro, eu também tenho outro livro, que ele é bastante interessante também, completo. Ele chama-se A Semente é a Palavra. É o livro onde eu ensino a você usar as ferramentas
da nova homilética, para poder incrementar e ampliar também o alcance e os horizontes das suas mensagens. Então, se você é um pregador ou pregadora, esse livro aqui é mais do que um curso de homilética. Ele vai te abençoar com técnicas, inclusive algumas dicas, técnicas de informática, por exemplo, ou mesmo usando as ferramentas da linguística para usar no seu sermão, né, para abençoar o seu sermão e ter uma pregação mais interessante. Você também vai descobrir aqui algumas técnicas de cinema, sim, técnicas cinematográficas que foram adaptadas para o sermão oral. E você vai ver o quanto isso também vai trazer um foco muito importante das suas pregações. Então, abençoe o seu rebanho, se você é pastor ou pastora, abençoe o seu público, se você prega a palavra de Deus, e você terá, então, uma oportunidade de impactar muitas vidas através dessa técnica da nova homilética. Então, conheça aqui a minha obra, A Semente e a Palavra, também no site da Editora Contextualizar. Você vai saber mais informações sobre esse meu livro. Outro livro também que eu tenho para te oferecer, caso você se interesse, é o Judaico, é o projeto Judaico Cristão para a Família. Você vai descobrir aqui porque ele é tão atacado, porque o livro A Ética do Casamento Judaico, que na verdade foi a minha monografia de mestrado, portanto é um texto eminentemente acadêmico, aqui eu desvendo alguns aspectos culturais sobre o que envolve o casamento, a vida do lar, a criação de filhos, o dia a dia da família, até questões sexuais. Está tudo aqui. O que a Bíblia fala, por exemplo, sobre homossexualidade. Tudo está aqui para que você compreenda e possa de verdade perceber o que a Bíblia ensina sobre isso. Então, conheça o meu livro A Ética do Casamento Judaico, fazendo contato e também acessando o site da Editora Contextualizar, para que seja bênção para a sua vida. Então, já terminando aqui na parte final do nosso vídeo, conheça a sua Bíblia. Acesse também os meus cursos e playlists gratuitas no YouTube. Siga-me nas redes sociais. Eu, por exemplo, estou presente no YouTube, Instagram, Facebook, Telegram e Twitter. Especialmente no Telegram, eu tenho um grupo lá chamado Exegese e Exposição Materiais. Ali tem muito material dos meus estudos, os PDFs todos. Você encontra ali e você vai, de fato, ser abençoado com o conteúdo dali, não é? E é tudo de graça também. Então, conheça o meu grupo Telegram chamado Exegese e Exposição Materiais. Mas eu quero convidar você especialmente para conhecer o meu canal do YouTube. Assine o meu canal, clique no sininho para que você esteja recebendo as notificações de pregações, estudos bíblicos especiais. Tem muito material importante ali. Então, conheça o meu material, o meu canal do YouTube, que é o meu próprio nome, é Davidson Pignon. Então, seja abençoado com todo o conteúdo que eu coloco ali todas as semanas. Sempre aos domingos, às 22 horas, tem material novo lá. Seja um estudo bíblico, seja uma live, seja uma aula de seminário, seja uma pregação, sempre tem conteúdo relevante para os seus estudos bíblicos e para a sua vida espiritual. Receba também e-books gratuitos e também tem 2 cursos gratuitos, olha só, para que você possa conhecer. Caso você tenha interesse nesse meu livro que eu anunciei aqui sobre A Semente e a Palavra, sobre a nova homilética, olha só, o resumo desse livro está em forma de curso e vídeo gratuito para você. Acesse lá o site da Editora Contextualizar e conheça esse curso gratuito, que é um curso que vai abençoar grandemente a sua vida. Tem também outro curso lá sobre hermenêutica, também de graça, e vai também abençoar você, tá bom? Então, muito obrigado pela sua atenção, que Deus abençoe a sua vida e o seu ministério, paz e bênção sobre os seus estudos. Muito bem, agora eu gostaria de ver a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e quem sabe até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio
do podcast Exegese e Exposição. Eu sou Davidson Pignon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja, sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.